Tudo bem? Lembras-te de José? Isso mesmo, passou por momentos difíceis, não foi? Mas Deus estava a tomar conta dele e ele veio a tornar-se, isso, boa, governador do Egito. Muito bem. Lembras-te quando os irmãos o foram visitar? José soube perdoar, não foi? Depois de tudo o que tinha passado? José sabia que Jesus tomava conta dele e sabia que devemos perdoar e perdoou os seus irmãos. Lembras-te? Ele tinha 11 irmãos. Isso. E depois o faraó veio a descobrir que os irmãos de José estavam lá, no Egito. Então o faraó e José mandaram muitos presentes. Eles voltaram para casa, eles foram ter com o seu pai, foram chamar o pai de José para também vir para o Egito. Todos foram convidados a viver lá. Foi uma viagem longa. Eles estavam muito carregados. Quando chegaram a casa, o pai de José, Jacó, ele nem queria acreditar. Era mesmo verdade? José estava vivo? Ainda por cima era o governador do Egito? Ai, Jacó deve ter feito muitas perguntas aos seus filhos. Ele queria saber tudo. Como é que estava José? O que é que se tinha passado? Agora, toda a família de José estava de volta ao Egito para ir viver para lá. José estava disposto a tomar conta da sua família. Todos eles foram viver para a terra de Gósen. E quando José soube que o seu papá estava a chegar, ele montou na sua carruagem e foi a correr para se encontrar com o seu pai. Ele estava com muitas, muitas saudades. José tinha passado por muitas coisas, mas ele nunca se tinha esquecido do seu pai e principalmente daquilo que o papai lhe tinha ensinado, que Deus cuida de nós. José agora estava a cuidar da sua família. Não tinha sido certo o que os irmãos tinham feito, pois não? Mas Jesus usou todas essas coisas para que José pudesse chegar a ser governador do Egito, pudesse salvar toda a sua família daquele tempo de fome, pudesse salvar muitas pessoas. Jesus transforma as coisas. Jesus faz muito melhor. Sabes? Ele também espera que tu e eu possamos tomar conta da nossa família e aprendamos a perdoar. Às vezes é difícil, não é? Às vezes acontecem coisas que nos deixam tristes. Mas lembras-te do que aconteceu a José? E ele soube perdoar. É isso mesmo. Cuida da tua família. Cuida sempre dos maninhos, do papá, da mamã, dos avós, dos tios, dos primos, de todos. Nós somos muito especiais para Jesus. A nossa família é muito especial. E ele espera que tu e eu também cuidemos da nossa família. Estamos combinados? A família é muito importante, não te esqueças. Lembra-te da história de José. Deus transforma as coisas más em coisas muito boas e ele espera que tu e eu sejamos muito simpáticos, muito carinhosos com toda a gente da nossa família. Um beijinho e até à próxima história!